Boa tarde. Estamos iniciando mais uma coletiva online do governo de Pernambuco. Hoje, com a presença do secretário estadual de saúde, André Longo, do secretário de saúde do Recife, Jailson Correia, e do médico infectologista Demetrios Montenegro. Contamos também com a presença da nossa intérprete de Libras, Sueli Santos. Como de costume, o doutor André vai iniciar com os dados da saúde e, em seguida, partiremos para as perguntas. Uma boa tarde a todas e todos. Boa tarde, doutor Jailson, doutor Demetrios. Queria aqui agradecer, inclusive, ao doutor Demetrios aí, pelo cuidado que teve durante o período que adoeci, doutor Demetrios. Muito obrigado. Saudar também nosso secretário municipal de saúde, doutor Jailson. Saudar a todas e todos. Bom, no boletim dessa quarta-feira, nós registramos 955 novos casos da Covid-19. Destes, 252 se enquadram como síndrome respiratória aguda grave e 703 eram quadros leves. Assim, já são 36.463 casos confirmados no estado de Pernambuco, sendo 15.049 casos classificados como graves e 21.414 considerados casos leves. O boletim de hoje também traz 360 novos pacientes que superaram a doença. Até agora, já são 18.950 recuperados da doença em nosso estado. Também foram confirmados laboratorialmente 79 novos óbitos, sendo 42 do sexo masculino e 37 do sexo feminino. Os pacientes residentes em 29 municípios do estado de Pernambuco tinham idade entre 24 e 95 anos e faleceram entre os dias 1º de maio e 2 de junho. Com isso, infelizmente, perdemos já 3.012 vidas para a Covid-19 em nosso estado. Com relação à testagem dos profissionais de saúde, que é um compromisso da Secretaria Estadual de Saúde do Governo de Pernambuco, em respeito aos profissionais, nós já registramos 10.368 casos que foram confirmados e descartamos mais de 11 mil profissionais de saúde com a doença. Esses números confirmam a tendência de estabilização da Covid-19 em Pernambuco, mas também deixam claro que ainda não é o momento de relaxarmos ou comemorarmos, além de não podermos nos precipitar nas decisões que são tomadas. Os dados ainda corroboram a necessidade de uma reabertura gradativa e cuidadosa de todas as atividades, sempre pautadas pelas evidências científicas, como estamos fazendo desde o início desse processo. Para que todos possam entender esse cuidado, é preciso lembrar que Pernambuco, juntamente com São Paulo, foi o primeiro estado a adotar algum tipo de medida restritiva já no dia 13 de março. Como resultado, estamos entre os três estados brasileiros que conseguiram estabilizar as curvas de progressão da Covid-19 e que atingiram a taxa de reprodução da doença abaixo de 1. A primeira flexibilização que teremos aqui em Pernambuco será no dia 8 de junho, com a construção civil, uma atividade que sequer parou em 24 dos 27 estados da federação. O início da flexibilização em Pernambuco se dará, portanto, 84 dias após o início das medidas restritivas e de forma extremamente cautelosa e segura. Além disso, fizemos junto com a Prefeitura do Recife um dos maiores esforços de abertura de leitos específicos para a Covid-19 do Brasil. Vou colocar aqui também esforços de outros municípios que colaboraram com esse esforço, como Olinda, como Cabo, como Petrolina, como Caruaru, todos aqueles, Jaboatão, todos aqueles que se esforçaram também para a abertura de leitos. Então, já são até hoje, apenas de média e alta complexidade, 1.539 leitos abertos pelo governo do estado, sendo 684 de UTI. Já o Recife, doutor Jailson, abriu 7 hospitais de campanha e 765 leitos, sendo 128 de UTI já em funcionamento. Somando, já são mais de 2.300 leitos, sendo 812 de UTI. Isso é algo que demonstra um dos maiores movimentos
sanitários para abertura de leitos do país, seguramente o maior da história de Pernambuco, e certamente contribuiu para salvar milhares de vidas. Assim, o plano de reabertura de Pernambuco é um dos mais conservadores do país, pois além de levar em conta a ciência, também consideramos prioritariamente a relevância socioeconômica dos setores e os riscos que o retorno de cada atividade representa para a saúde, que continua sendo nossa maior preocupação. E caso seja necessário, também prevê o endurecimento das regras novamente, em caso de recrudescimento ou de alteração significativa nos números. Para tanto, é fundamental continuar dizendo, os pernambucanos têm um papel relevantíssimo para o que ocorrerá nos próximos dias. Precisamos manter o isolamento e o distanciamento social, assim como as medidas de higiene e de etiqueta respiratória. Tudo isso é fundamental para os próximos dias e para o desenvolver da pandemia aqui em nosso estado. Doutor Jailson, para suas considerações iniciais. Vou iniciar saudando o doutor André Longo, saudando aqui nosso doutor Demetrios Montenegro, saudando Camila, Sueli, saudando a todos e a todas. Acho que no recorte do Recife nós podemos dizer que dos dados de hoje, né, 228 casos novos, sendo 161 casos leves e 67 casos de síndrome respiratória aguda grave, totalizamos aqui na cidade do Recife quase 16 mil, né, 15.977 casos de Covid confirmados, sendo 6.702 casos de síndrome respiratória aguda grave por Covid, né, 1.120 óbitos ao todo, ao longo desse período, sendo que 23 novos óbitos foram registrados nas últimas 24 horas. Por outro lado, uma notícia positiva, importante, que realimenta as nossas esperanças, 1.048 pessoas são consideradas recuperadas da Covid-19 na nossa cidade, e sobretudo um dado muito importante, são 1.286 altas de pessoas que estiveram nos serviços da Prefeitura, e aqui eu estou falando apenas do recorte dos serviços que a Prefeitura montou nesses dois meses, nessas últimas semanas, em relação à Covid, sendo 87 dessas altas de pacientes de UTI. Efetivamente, o esforço dos recifenses e dos pernambucanos, poder público, mas também sociedade civil, todos juntos nesse esforço de união, aqui representado desde as primeiras coletivas, com o secretário municipal da capital, com o secretário de Estado, outros secretários de Estado, a representação da liderança da infectologia, do maior serviço de infectologia do nosso Estado. Essa união tem sido capaz até aqui de evitar o colapso do sistema de saúde, o que é algo muito importante e significativo, por duas ações fundamentais. Uma delas, o início precoce das atividades de isolamento e aquilo que a gente tem falado, o melhor isolamento possível do Brasil. Recife, por exemplo, tem estado na liderança entre as capitais brasileiras no índice de isolamento social ao longo de bastante tempo. Como o doutor André disse aqui, Recife e o estado de Pernambuco estiveram entre os estados que primeiro tomaram medidas de isolamento e distanciamento social. Mas, em paralelo a isso, um esforço sem precedentes e sem igual no Brasil, no sentido conjunto de fazer, em tempo recorde, todas essas ações de aumento de número de leitos de enfermaria, mas, sobretudo, um aumento do número de leitos de UTI. Nós vimos, todo dia assistimos pela televisão, as dificuldades que outras localidades do Brasil têm de montar seus hospitais de campanha. Recife já vai com 7 hospitais de campanha em funcionamento. Nesses hospitais de campanha, lutam pela sobrevivência, internados em leitos de UTI, 100 pacientes hoje, no dia de hoje, esse é o recorte do dia, 315 pacientes internados nessas estruturas. E como informações complementares, eu diria que algumas informações complementares aqui do Atende em Casa, que a gente sempre cita como um instrumento importante do cuidado, ele continua muito relevante, com 41.700 pessoas inscritas. Nas nossas unidades básicas de saúde, de referência para a Covid, já nos aproximamos de 10 mil atendimentos. Um detalhe importante,
nos últimos dias, nas últimas semanas, especialmente nos últimos dias, o número de atendimentos diários tem caído, né? Esse é um indicador importante para a gente poder valorizar o efeito positivo do isolamento social mais rígido, que que nós vivemos até o último domingo, 31. Nós já temos também dados interessantes, por exemplo, quando a gente compara o número de chamados da Central de Regulação 92 do SAMU Metropolitano, quando a gente compara, por exemplo, ali pelo dia 12 e 13 de maio, foram acionadas 80 vezes ambulâncias para atender pessoas com síndrome respiratória aguda grave. Esse número de ontem chegou a 28. Então, são indicações de que nesse período isolamento, quarentena rígida, pós-imediato de quarentena rígida e isolamento rígido, houve uma diminuição do número de atendimentos nessas unidades de saúde. Entretanto, como o doutor André falou, isso não quer dizer que se houver um relaxamento, se as pessoas não entenderem que isolamento social e distanciamento social continua sendo um instrumento importante de enfrentamento à Covid, isso não quer dizer que a gente possa relaxar sem a preocupação de que não haja novos momentos de novos aumentos do número de casos. E é fundamental que a gente continue a fazer todas as medidas previstas no protocolo do Estado de Pernambuco, publicado em decreto pelo governador Paulo Câmara, pelos decretos da Prefeitura do Recife, do prefeito Geraldo Júlio, sobretudo a adoção das medidas de protocolo para quem passa a poder, a partir do dia 8, sair de casa, por exemplo, para ir trabalhar, como no caso da construção civil. É fundamental que nesse momento e nesse período, todas as medidas previstas no protocolo sejam cumpridas. O uso das máscaras, o uso do álcool gel, a lavagem frequente das mãos, a evitar aglomeração, manter distanciamento social numa fila, numa entrada do posto de trabalho, na hora que vai ali estar no seu ambiente também de trabalho ou para resolver alguma coisa imprescindível. Este novo protocolo de convivência é absolutamente fundamental, porque se ele não for seguido pela população, temos aí um risco importante de retomada do número de casos. Então, esse trabalho do plano de convivência que o Estado e o governador Paulo Câmara recentemente publicou, ele é fruto de muitos estudos que também têm sido feitos no âmbito da Prefeitura, e é importante que a gente possa, enquanto sociedade, segui-lo à risca e sempre reavaliar, sempre monitorar, sempre manter de olho, um olho no número de casos, o outro olho no grau de isolamento e na adequação das pessoas aos novos protocolos de convivência que envolvem a higiene e o distanciamento social. Então, com tudo isso, a gente tem tudo para continuar numa situação em que não há sobrecarga, tem havido, naturalmente, mas que haja possibilidade de dar assistência de qualidade a todos os recifenses e pernambucanos que precisarem. Acho que essas são as palavras iniciais. O Demetrios quer fazer as suas considerações iniciais. Boa tarde a todas e a todos. Seja bem-vindo de volta, André, a esse comando tão importante, né? Estávamos sentindo sua falta. Boa tarde, doutor Jailson, Camila, Sueli. Bom, eu acho que ao longo dessa semana se vem falando muito sobre as novas regras a partir das próximas semanas, mas é bom os pernambucanos ficarem cientes de que estamos começando uma nova ordem social. Então, não vai ser do dia para a noite que vamos viver como era antigamente. Então, o novo comportamento, o novo padrão de comportamento das pessoas precisam ser mantidos e as pessoas precisam assumir isso como segurança para si próprio e para os seus familiares. Então, como já foi falado aqui, a utilização das máscaras deve ser mantida. A questão, cada um precisa se policiar numa situação de estar numa fila, seja ela de supermercado, de farmácia ou de banco. E o que observamos ainda hoje, ao passar na frente de alguns bancos, é que as pessoas ainda estão se aglomerando. Então, cada um precisa assumir que a vida vai ser diferente por um bom tempo, mesmo quando
essa curva começar realmente a ter uma velocidade maior de queda. Mesmo assim, essas medidas não podem ser relaxadas. Precisamos muito do apoio de todos, porque é justamente a partir daí que vamos conseguir vencer essa batalha, ganhar essa guerra. A primeira pergunta de hoje é de Pedro Alves, do G1. Nos últimos dias, vimos redução considerável no número de casos e hoje um retorno a patamares semelhantes aos de semanas atrás. Ontem, nossa taxa de ataque voltou a um número maior que 1. Como o Estado avalia essa curva de casos? Bom, primeiro dizer que nossas análises, elas não estão sendo feitas dia, né? Óbvio, nós olhamos os números todos os dias, mas nós olhamos a evolução dele ao longo das semanas. Então, sempre tem procurando fazer as análises, olhando as semanas epidemiológicas. Que aí a gente tem um menor número de outliers, de desvios, né, diários, que por vezes acontecem. Você tem problemas nos sistemas de informação, por exemplo. Hoje, esse número que a gente mostra hoje, ele tem um carregamento muito grande de casos leves, né, que são alimentados pelos municípios e nem sempre são alimentados num único dia. Então, é um acúmulo do final de semana, em especial de testes rápidos, que são carregados, por vezes, alimentados pelos municípios num dia. Então, isso precisa ser visto sob um olhar da distribuição pelas datas em que ocorreram efetivamente os casos, por vezes, os inícios dos sintomas. Então, isso é apresentado de uma forma para vocês mais simples, mas as análises precisam ser mais complexas. Elas precisam ser feitas a partir da análise de médias móveis, da distribuição dos casos e de óbitos ao longo dos dias, para que a gente possa apresentar realmente uma tendência, uma curva. A gente sabe que, por vezes, o carregamento de um dia para o conjunto dos números, ele pode alterar, por exemplo, a taxa de transmissão, que é medida diariamente. Então, a gente precisa ter um conjunto de informações ao longo da semana para que tenha mais segurança na tomada de decisão. Nós temos um comitê aqui que se reúne para analisar esses dados e não pode ser, a gente não pode ser influenciado pelo número de um único dia ou de alguns dias apenas. E nós temos comparado muito as semanas, o comportamento de uma semana comparado com a outra, porque isso diminui a nossa margem de erro. Hoje, inclusive, sai uma reportagem com análise da PUC do Rio, colocando que Pernambuco hoje é o estado que tem o melhor desempenho entre todos os estados no Brasil, em relação à taxa de transmissibilidade. Nós não estamos comemorando isso, nós estamos apenas dizendo que é um momento diferente, a gente tinha que tomar decisões, tomamos decisões e nós precisamos contar com os pernambucanos para que a gente possa administrar essa nova fase com toda a segurança possível, para que a gente possa passar para a população todas as informações necessárias para que, ao desempenhar esse novo papel, a gente possa estar preocupado, sim, sempre, com o distanciamento social, com as medidas de isolamento, com as medidas de higiene e de etiqueta respiratória. Cada vez mais se preocupar com isso. A gente começou, né, doutor Demetrios, a gente que está nisso já há mais de 90 dias, há mais de 3 meses, começávamos falando sobre higiene pessoal, sobre etiqueta respiratória. Isso cada vez mais precisa ser repetido como mantra e precisa passar a fazer parte da educação sanitária de todos nós. Desde as crianças até as pessoas mais idosas, a gente precisa se acostumar com essa nova forma de conviver em sociedade, sempre preocupados com a possibilidade de contaminação pelo vírus, de ser agente de proteção e não ser um agente de contaminação. A gente tem sempre procurado dizer isso. Então, é um momento que a nossa sociedade precisa mostrar, todos nós, que podemos sim dar este passo, e nós estamos sendo extremamente cautelosos nas medidas que estamos iniciando nas próximas semanas.
Sérgio Dionísio, da TV Nova, pergunta: as Ilhas Canárias criaram um passaporte sanitário para a entrada de turistas. Seria possível implementar algo semelhante em Fernando de Noronha, por exemplo? Doutor Jair, nosso especialista em passaportes imunológicos. É interessante, porque esse assunto é bastante, bastante parece uma ideia alvissareira, interessante, no sentido de você garantir ali que em regiões onde é possível quase que controlar absolutamente o fluxo de entrada e saída de pessoas, como uma ilha, a ideia do passaporte imunológico seria uma ideia interessante. O que a ciência tem dito em relação a isso? É verdade que a pessoa que uma vez adoecendo de Covid, ela pode adquirir uma imunidade parcial a uma nova infecção pelo Covid. Não se tem demonstrado de maneira importante que a pessoa adoeça novamente num curto espaço de tempo. Os casos da literatura que referem-se a isso dizem mais respeito à situação de vírus que permaneceram ali por um período, mesmo a pessoa assintomática, e eles voltam a apresentar sintomas. Mas não há evidência mostrando. Então, essa imunidade parcial, ela pode e deve existir, sim, para a pessoa não adoecer de novo por um período. Quando a gente olha para os outros coronavírus, que não são o novo coronavírus, outros coronavírus mais conhecidos da ciência, a gente percebe que essa imunidade parcial pode durar desde algumas semanas até talvez 1 ou 2 anos. Não se sabe ao certo, naturalmente, para o SARS-CoV-2, que é o agente causador da COVID-19, quanto tempo essa imunidade parcial duraria. Mas tem um dado, sobretudo, muito importante, que é o seguinte: mesmo que a pessoa tenha menor risco de adoecer pela COVID de novo, isso não significa dizer que ela não possa ser transmissora do vírus, né? Mesmo estudos que mostram com vacinas, novas vacinas testadas, mostraram uma capacidade de diminuir a infecção com sintomas, mas não conseguiram diminuir a capacidade da pessoa transmitir o vírus, né? Então, é possível até que essa pessoa transmita menos, quem já teve Covid possa transmitir menos vírus para outras pessoas, caso tenha contato com o vírus novamente. Mas isso não significa dizer que essa pessoa está livre de ser um vetor da doença. E é por isso que a ideia do passaporte imunológico precisa, né? Ideias como essa precisam ser testadas na prática e comprovadas com evidências científicas mais robustas, embora pareça uma ideia a ser estudada, a ser investigada. Diana Moura, da TV Jornal, pergunta: como está a distribuição de novos casos da Covid nas 12 microrregiões de Pernambuco? Bom, só para complementar a pergunta anterior, só para dizer que nesse momento a gente ainda não tem evidência suficiente para propor esse tipo de alternativa para Fernando de Noronha. Inclusive, nós tivemos o surgimento de 2 novos casos, né, lá em Fernando de Noronha, que já estão devidamente isolados, né. Nós estamos fazendo um inquérito sorológico e um estudo de prevalência lá na ilha. E isso foi importante, que a gente ajudou nesse processo de detecção. A gente está fazendo uma testagem muito importante lá em Noronha e detectamos então 2 casos ativos, né, que já estão sendo debelados lá pela nossa vigilância em saúde da ilha, com o fundamental apoio da administração lá de Noronha e de um grupo de pesquisadores, tanto da Secretaria Estadual de Saúde quanto do Ministério da Saúde. Eu acho que era importante fazer esse registro. Veja, nossa maior densidade populacional é na região metropolitana, né, do ponto de vista do surgimento, né, do vírus. A gente sabe que ele também surgiu aqui na capital, né? A gente ainda pode dizer que a região metropolitana é responsável pela grande maioria dos casos. A gente observou nesses últimos 15 dias que proporcionalmente ao número de casos gerais do estado, a gente notou uma diminuição geral dos casos de síndrome respiratória aguda grave. Mas essa diminuição, ela foi mais importante na região metropolitana quando você compara proporcionalmente às outras regiões do estado. Então, se recordam, quando a gente iniciou a quarentena mais rígida, 15 dias atrás, a gente dizia que as 5 cidades eram responsáveis por algo em torno de 75% dos casos do estado. Esse número, ele regrediu para algo em torno de 60%,
63%, 64%. Ou seja, houve uma redução proporcional maior na região metropolitana do que nas outras regiões do estado. A tendência geral de Pernambuco é de estabilidade e queda, né? E alguma queda, isso tem se refletido em vários indicadores, inclusive sobre a pressão sobre o sistema de saúde, mas ainda nós estamos fazendo uma avaliação. Ontem nós nos reunimos, a partir da iniciativa do nosso governador Paulo Câmara, com a MUP e representações de prefeitos das quatro macro-regiões do estado. E nós discutimos todos esses números, fizemos uma apresentação ampla para todos os prefeitos das quatro macro-regiões, a partir de todos os dados, e o governador Paulo Câmara, ele se comprometeu a fazer cada vez mais, e ao longo dessa semana, análises regionais, considerando, obviamente, a necessária solidariedade entre as diversas gerências regionais de saúde e as macro-regiões do estado, mas fazendo análise de cenário das macro-regiões do estado para, eventualmente, tomarmos algumas medidas que possam ser setorizadas dentro das fases que estão previstas. Mas, nesse momento, a gente quer dizer que consideramos precipitadas quaisquer medidas que sejam mais ousadas no sentido de aberturas para além daquilo que o estado planejou, até porque nós precisamos ter cautela e segurança e consistência nas nossas decisões. Então é preciso estar atentos, né, aos próximos números, aos próximos dados, à coleta de dados que teremos essa semana e à análise desses cenários regionais e macro-regionais para que a gente possa ter segurança na tomada de decisões, em especial quando elas envolvem alguns municípios importantes dessas macro-regiões. Então, a lógica hoje é de, sim, uma tendência de normalização, de abertura para abertura, mas com muita cautela, né, para que a gente não dê um passo maior do que se pode dar no momento. A Rádio Jornal pergunta: o Ministério Público e a Defensoria Pública solicitaram que os dados epidemiológicos da Covid-19 em Pernambuco especifiquem também a raça, cor e etnia das pessoas. Vocês vão atender a solicitação? Bom, esse campo ele já existe, né, na nossa plataforma de notificação desde o início. A gente tem reforçado isso para aquelas entidades que notificam os casos. Isso está muito a cargo dos municípios, né, dentro dos sistemas. Então, a gente tem que reforçar sempre aqui a importância do preenchimento adequado, né, na hora da notificação, para que se preencham esses campos, para que a gente possa, sim, ter uma abertura maior desses dados pela questão que envolve raça, cor, etnia das pessoas, que isso é muito importante para depois você fazer estudos de incidência, né, de mortalidade sobre essas diversas condições. Então, a gente tem procurado, né, estimular que a gente tenha cada vez mais segurança na informação desses dados, para que a gente possa começar a apresentar isso a uma possibilidade de que na próxima semana a gente já possa ter esses dados disponíveis para todo mundo. Doutor Jailson, por favor. Vou fazer um reforço aqui, André. Para que não pareça trivial a importância dessa informação. Então, nós aqui, recentemente, essa semana, fizemos uma comunicação, um comunicado interno de ampla divulgação na Secretaria de Saúde do Recife, chamando atenção às pessoas na ponta que fazem a notificação para o preenchimento desse campo. Esse documento foi amplamente divulgado aqui na Secretaria de Saúde, documento importante para estimular as pessoas a fazerem esse preenchimento. E no momento em que o mundo vive um debate muito importante, né? A desigualdade social, nós sabemos que muitas das doenças, sejam elas doenças infecciosas, sejam elas doenças crônicas não transmissíveis,
atingem mais duramente pessoas, por exemplo, né, de situação mais vulnerável na nossa sociedade. E a questão, da identificação da raça, da cor, do gênero e de outras categorias importantes para que a gente possa entender o quanto a doença atinge todas as populações, todos os estratos populacionais, é algo muito importante nessa semana que vivemos aí um debate internacional sobre a questão do racismo de maneira tão dura, e é impressionante que a essa altura do século XXI a gente ainda veja a situação como vimos nesses dias, gerando um movimento internacional de grande monta, exatamente para que a gente possa combater o racismo em todos os níveis. Então, expor a situação de acordo com a questão da raça-cor também é uma medida antirracismo, e por isso nós estamos estimulando, assim como o Estado de Pernambuco, a esse preenchimento para que fique claro, transparente para as pessoas essa questão. As três próximas perguntas são sobre a mesma temática, então eu vou juntar. Primeiro, Irce Falcão, do Portal Folha PE, pergunta: os especialistas falam que uma reabertura sem testagem em massa, inclusive de assintomáticos e de forma precoce, pode levar a uma situação delicada. Pernambuco planeja testar sua população, incluindo os assintomáticos, para mapear a circulação do vírus? Cíntia Leite, do Jornal do Comércio, também pergunta: o governo trabalha com que prevalência de infecção pelo novo coronavírus em todo o estado e no Recife? Esse não seria um indicador importante para retomar as atividades e monitorar essa volta com mais rigor? E, por fim, o JC Online pergunta: por que o Estado não amplia a capacidade de exames para iniciar uma testagem em massa representativa da população? Bom, inicialmente dizer que nós, quando apresentamos e temos colocado aqui em várias coletivas, que Pernambuco tem aprimorado sua capacidade de testagem desde sempre. Então, ao longo desse período, nós saímos de uma capacidade de resolução de 70 exames por semana, quando começamos, né, hoje para mais de 10 mil exames semanais. Isso, obviamente, quando se compara a algumas potências econômicas, é pouco, quando se compara com os Estados Unidos, que praticamente consumiu todas as capacidades de testagem do mundo, né, os insumos. Ela é ainda uma capacidade de testagem, né, comparada com outros países, pequena, mas quando comparada com outros estados, Pernambuco tem se destacado, sim, né, nessa perspectiva de ampliação de sua capacidade de testagem. Nós não estamos parados, apesar de estarmos bem posicionados no cenário nacional em relação à testagem, nós precisamos ampliá-la, sim, né? Então, estamos com vários movimentos nesse sentido. Recentemente, os municípios começaram a se articular para fazer parcerias. Então, temos uma parceria importante do Recife com a Universidade Federal, no campo do RT-PCR, né, do teste molecular, para ampliar sua capacidade de resolução de testes. Temos uma iniciativa muito importante que eu queria registrar aqui, da AMUP, que é a Associação Municipalista de Pernambuco, que vai fazer testes em mais de 100 municípios. Esses testes, também testes moleculares, também numa parceria com a Universidade Federal, estão previstos mais 16 mil exames. A gente vai ter uma colaboração do LACEN nisso, com a logística, né, de transporte para esses exames. Então, também já é uma ampliação de capacidade de testagem. Na última semana, tivemos o IMIP se juntando a esse esforço também, dando uma contribuição importante para a capacidade de testagem. Nós estamos buscando que os parceiros privados também possam ampliar, e aí a gente está falando de esforços do governo do estado comprando, né, testes desses laboratórios privados através do LACEN. Há uma expectativa de que o Ministério da Saúde faça um programa nacional de ampliação da capacidade de testagem. O secretário Wanderson Oliveira, quando ainda estava no Ministério, apresentou, né, a perspectiva de realização de testes em massa, de milhões de testes. É preciso dizer que a capacidade de geração de insumos hoje, ela está muito associada à Fiocruz e especialmente à unidade do Rio de Janeiro, que é a fábrica de insumos para RT-PCR. Há uma dificuldade grande de importação de insumos pelo alto consumo americano de testes, né, e de alguns outros países.
Mas Pernambuco não está parado. Nós estamos em muito avançados no sentido de aquisição de uma máquina para RT-PCR, que deverá triplicar a nossa capacidade de fazer exames aqui no LACEN, junto com insumos que vão permitir que a gente faça mais de 120 mil testes RT-PCR, independente do esforço do Ministério. Então, é um esforço, porque isso é uma operação de importação, que envolve também uma pesquisa de RT-PCR bastante ampla, que está sendo feita em parceria com a FACEP, né, que é a nossa instituição de pesquisa, para que a gente possa capacitar e ampliar esse processo. Então, há todo um processo voltado para ampliação da capacidade de testagem molecular via RT-PCR. Isso envolve também a interiorização da testagem. A gente já falou sobre isso aqui também. Então, na medida em que a gente adquire esta máquina, máquinas outras, né, com menor capacidade, serão colocadas também no interior do estado. A gente já tem uma parceria com a Univasf em Petrolina, que a gente espera que ao longo desse mês de junho possa render frutos no sentido de iniciar a testagem na quarta macro-região. E através da LACEN, do LACEN e de universidades, a gente quer tanto em Serra Talhada quanto em Caruaru também colocar máquinas de testagem molecular à disposição das macro-regiões, para que a gente possa ampliar a testagem em todo o estado. Não é um desafio fácil, mas está tudo dentro do planejamento da Secretaria Estadual de Saúde do Governo do Estado. Além disso, nós temos a questão da soroprevalência, que Cíntia toca, né? Nós tivemos um estudo inicial da Universidade Federal de Pelotas, junto com o IBOP, que volta a campo agora. A gente já quer aqui aproveitar para dizer para a população que ficou um pouco arredia no primeiro momento, né? A gente teve algumas reações, né, diversas em alguns municípios. Dizer que é importante colaborar nesse esforço, né, da Universidade Federal de Pelotas, em conjunto com o IBOP, que vem a campo novamente. São 133 municípios que estão sendo testados. Mas Pernambuco não está parado. A gente anunciou na segunda-feira também, né, um estudo que será desenvolvido, um estudo colaborativo, que vai estar à frente a Fiocruz de Pernambuco, o Instituto Ageu Magalhães, junto com a UPE, a UFPE, junto com o EMOP e a própria Secretaria, a equipe da Secretaria Estadual de Saúde, para fazer um estudo de soroprevalência, utilizando o banco de sangue do EMOP. Estão previstos 18 mil coletas, né, nesse período de um ano. É um estudo retrospectivo e prospectivo, né, com o sangue desse conjunto de doadores ao longo do ano, né, no estado de Pernambuco. E também estamos com avançadas negociações para outros estudos de soroprevalência, tanto aqui no Recife, quanto no interior do estado, com outras instituições. A gente deve estar anunciando ao longo da semana esses outros estudos. Já estamos fazendo um estudo numa parceria com a OPAS, com o Ministério da Saúde, em Fernando de Noronha, e a gente quer reproduzir também esse modelo de inquérito domiciliar aqui no estado de Pernambuco. A gente deve estar anunciando isso nos próximos dias, não sei se já isso quer complementar. Então, realmente, a ampliação da capacidade de testagem é fundamental, né, para que a gente possa transitar com segurança entre as fases, e Pernambuco está fazendo um grande esforço para que a gente amplie ainda mais a nossa capacidade de testagem. Doutor Jailson. Só queria complementar dizendo o seguinte: além desse enorme esforço de ampliação da capacidade de testagem, existe ali, ao estabelecer um protocolo bastante bem definido sobre quem e quais as testagens prioritárias, Pernambuco dá o melhor uso possível, ou seja, eficiência no uso destes testes disponíveis, né? Nem sempre os protocolos são seguidos à risca, e muitas vezes até se testa per capita um pouco mais, mas não há um critério, um protocolo bem definido para isso, o que acaba gerando uma dificuldade de interpretação dos dados. Então, é só chamar essa atenção. Recife tem sido parceiro do Estado nessa busca, nesses contatos, nessa construção de alternativas, para que se possa avaliar
o estudo de prevalência, em traduzindo, né, o que significa o estudo de prevalência para termos não epidemiológicos, termos não médicos aqui, para que não sejam não especialistas. O estudo que mostra quantas pessoas no Recife, ou no caso do estado de Pernambuco, estiveram em contato com o vírus e desenvolveram anticorpos contra esse vírus. Quer tenham tido sintomas, quer não tenham tido sintomas. Então, são informações importantes, e aí o doutor André já explicou as várias estratégias que estão sendo montadas para dar conta desse desafio. Eu esqueci de uma coisa muito importante, que foi a distribuição de testes rápidos, né, doutor Jailson? Nós temos hoje, nós já distribuímos, além do esforço que o Estado faz, nós já distribuímos 125 mil testes rápidos que vieram daquela doação da Vale do Rio Doce para o Ministério da Saúde, que chegou aqui para os estados. Nós já distribuímos 125 mil testes rápidos com municípios, e essa semana já comunicamos o prefeito Patriota da AMUP, nós estamos com mais 100 mil testes rápidos sendo distribuídos. Então isso coloca um potencial de diagnóstico também na mão dos municípios, para além dos profissionais de saúde, dos trabalhadores essenciais, para que fosse fazer planejamento de testagem de assintomáticos e de sintomáticos, né, desde que respeitado o tempo, né, para a coleta desse exame de teste sorológico, que deve ser feito a partir do 10º dia, né, do aparecimento dos sintomas. Então, é muito importante também esse esforço para dotar os municípios de uma maior capacidade. Vários municípios adquiriram também teste rápido, a gente sabe que alguns municípios adquiriram, mas também nessa parceria a gente está reforçando essa semana com mais 100 mil testes rápidos para os municípios pernambucanos através da AMUP, isso será distribuído. Ana Maria Nascimento, do Diário de Pernambuco, pergunta: a inexistência de fila para UTIs não deveria ser um dos princípios básicos para relaxamento do isolamento social? Quantos pacientes aguardam na fila hoje? Pressão sobre o sistema de saúde, ela é um dos indicadores, né, que a gente tem colocado. A gente tem hoje, praticamente não tem mais fila de enfermaria, já há alguns dias, né? A taxa as filas de UTI tem reduzido substancialmente. Os números de hoje já mostram uma fila inferior a 50, com uma rotatividade desses leitos muito maior. Esse número ele é próprio do próprio giro hoje, né, de leitos que a gente está fazendo em UTI. Então a gente considera assim. Mas mais importante do que a fila é o número de solicitações de internamento, né, e a sua capacidade de resposta frente a essa solicitação. Isso tem começado a dar sinais, a partir do momento, inclusive, que a gente consegue ainda ampliar leitos de UTI. Há previsão, né, de ampliação segura, né, nos próximos dias de leitos, que quando a gente for dar o passo da abertura, a gente deve estar já com alguma folga, né, desses leitos de UTI. Lembrando que nossas UPAs nunca tiveram numa situação tão tranquila do ponto de vista de número de pacientes, né, e elas estão absolutamente capacitadas para atender esses pacientes com um conjunto expressivo de respiradores à disposição dos profissionais, para que a gente possa dar conta, né, dessa demanda. Então, hoje, sem dúvida nenhuma, nós temos uma situação que não acontecia do ponto de vista de sistema de saúde desde o dia 13 de abril. Então, nós voltamos à condição que nós tínhamos lá no começo, né, antes da aceleração, né, da pandemia, do ponto de vista da pressão sobre o sistema de saúde. Priscila dos Santos, da Folha de Pernambuco, pergunta: hoje estava prevista uma reunião entre a Secretaria Estadual de Saúde e o Sindicato de Hospitais Particulares. Em pauta está o plano de retomada das atividades dos estabelecimentos de saúde. O que ficou acordado nesta reunião? Bom, primeiramente eu queria frustrar a expectativa de Priscila, porque a reunião, ela
inicialmente tinha sido marcada para hoje, mas depois, em comum acordo, nós transferimos essa reunião para amanhã. Então, essa reunião vai acontecer amanhã pela manhã. E ela é uma reunião para planejamento da reabertura dos serviços privados de saúde, com os diversos conselhos de profissões que fazem atendimentos em nível de consultório, de ambulatório, também com a Federação dos Filantrópicos, que tem os hospitais que atendem ao Sistema Único de Saúde, que atendem também alguns leitos privados e que... E também o Sindicato dos Hospitais, né, e Clínicas e Laboratórios, para que a gente possa planejar esse retorno com segurança, diante de novos protocolos também para o sistema de saúde, tanto privado quanto público, no decorrer, né, das próximas semanas. Então, isso a gente vai estar anunciando e a gente está planejando, fazendo esse planejamento em conjunto com os diversos setores. Também serão chamados alguns planos de saúde que têm rede própria, como a Unimed, como o sistema App Vida, para a gente poder ver como é que estão os protocolos deles em relação à reabertura gradual, mas segura, dos atendimentos, que devem sim respeitar a necessidade dos pacientes que não têm Covid, porque a gente também tem que cuidar, né, do retorno da assistência para as pessoas que têm outros problemas além da epidemia da Covid-19. Wagner Oliveira, da TV Clube, pergunta: o Comitê Científico do Consórcio Nordeste recomenda que a retomada das atividades comerciais seja acompanhada de um aumento no policiamento. Desde segunda-feira, é visto um maior número de pessoas nas ruas, inclusive sem máscaras, o que pode aumentar o contágio da doença. O governo estuda alguma medida para evitar ou diminuir aglomerações nas ruas? Bom, aglomerações devem sempre ser evitadas. Acho que a gente não tem que trabalhar com aglomeração. Todos os esforços até agora são para evitar aglomerações. Há um esforço grande do governo do ponto de vista educativo, do ponto de vista formativo. Há também um esforço dos municípios para poder fazer esta vigilância. Então, nós temos o policiamento, né, que estará à disposição da população, orientando, trabalhando para que a população seja cumpridora dos decretos. O uso da máscara passou a ser uma recomendação da Organização Mundial da Saúde. Desde então, nós estamos determinando, há uma determinação para a utilização de máscara. É importante que todos os agentes públicos façam a cobrança disso, que também as instituições do comércio, aquelas fiscalizações do transporte público, porque usar a máscara é importante elemento de segurança hoje, para que a gente evite a proliferação da doença. Então, a gente quer, mais uma vez, chamar a atenção da importância, que é, primeiro, evitar aglomerações, que estão absolutamente vedadas ainda pelo decreto. Segundo, para a necessidade da utilização da máscara, para os estabelecimentos comerciais, também a utilização do álcool em gel, aqueles que estão funcionando, para deixar à disposição dos clientes, e fazer um retorno ordenado, com muito distanciamento social, com muito protocolo, com muita diretriz de orientação para a população. A gente precisa sempre lembrar que, se nós fizermos esse processo de forma errada, poderemos ter que dar passos para trás, mais adiante. O que nós estamos fazendo hoje, o que nós estamos colhendo de dados essa semana, é fruto da primeira semana da quarentena mais rígida na região metropolitana. O que nós colheremos na terceira semana de junho é o que nós estamos fazendo como sociedade nesta semana. Então, é fundamental que as pessoas atentem que, daqui, que nós vamos fazer como autoridades sanitárias na terceira semana de junho será reflexo do comportamento da sociedade nesta semana em que a gente disse que tinha saído da quarentena mais rígida. Mas nós não dissemos que pode fazer aglomeração, que não pode usar máscara, tem que usar máscara, tem que cuidar da higiene pessoal, tem que lavar as mãos de forma adequada, como a gente sempre disse aqui, de preferência com água e sabão, mas pode usar também o álcool em gel,
Então, isso tudo precisa voltar a ser, como sempre foi dito aqui, que é o novo normal, a nova normalidade possível. Nós precisamos nos ambientar e nos acostumar com essa nova realidade de convívio na sociedade, do isolamento, de distanciamento social, para que nós possamos atravessar esse processo de pandemia com mais segurança. Doutor Jair, você quer fazer uma complementação? Fica à vontade. Foi perfeita a fala, disse tudo que era necessário. E hoje eu só queria destacar que essa corresponsabilização é de todos, absolutamente todos na sociedade. Existe um limite para aquilo que pode ser feito pelo poder público, naturalmente. Então, o engajamento das pessoas, das lideranças comunitárias, das lideranças religiosas, das lideranças políticas, dos vereadores, né, das associações e clubes de mães, da imprensa, todos juntos precisamos continuar a levar em consideração todas essas medidas. E aqui um recado específico para as pessoas do próprio setor produtivo ou os donos de pequenos negócios, ou médios ou grandes negócios, por exemplo, à medida em que as medidas de isolamento, distanciamento possam ser flexibilizadas ou distensionadas, é corresponsabilidade de todos garantir, por exemplo, que a fila de espera possa estar organizada, que o uso de máscara pode estar organizado, que o uso do álcool gel seja disponibilizado, que o contato entre o vendedor, por exemplo, a pessoa que atende e a pessoa que está sendo atendida. Vimos excelentes exemplos aqui mesmo, no noticiário de hoje, não precisa ir muito longe. É possível fazer, é necessário fazer. E o grande recado que fica é, se nós não fizermos isso, enquanto sociedade como um todo, há um risco grande de daqui a algumas semanas o número de casos voltar a subir no efeito rebote e a gente ter que fazer as medidas de proteção geral, dando passos para trás no sentido dessas medidas de isolamento e distanciamento. Então, o protocolo, chamados protocolos, que estão sendo amplamente discutidos, tanto pelo governo do Estado como pelo governo municipal, com setores da economia, com setores da sociedade, né? Então, isso é fundamental, que a gente possa seguir essas medidas para que a gente possa, então, enfrentar esse tempo, que é um tempo de convivência difícil, nova, desafiadora, mas fundamental para que a gente possa seguir no sentido do progressivo e planejado distensionamento das medidas, para que a gente possa, então, poder falar mais adiante de um retorno ao novo normal. A última pergunta de hoje é de Carol Matos, da TV Asa Branca. No domingo, uma idosa de 81 anos, com suspeita de Covid-19, estava numa UPA aqui de Caruaru, aguardando um leito de UTI para ser transferida. Ela morreu no domingo na lista de espera. O Ministério Público, inclusive, oficiou a Central de Regulação sobre este caso. Em entrevista na semana passada, o diretor do Hospital Mestre Vitalino disse que o hospital de campanha estaria pronto no dia 31/5, o que não aconteceu. Qual o novo prazo para que ele comece a receber pacientes? Bom, primeiramente a gente lamenta o ocorrido. Dizer que na segunda macro-região de saúde, que engloba o Agreste Pernambucano, nós já abrimos 142 leitos, 168 de UTI e 74 de enfermaria. Nos hospitais Mestre Vitalino, em Caruaru, no Regional do Agreste, também em Caruaru, no Dom Moura e na UPAE de Garanhuns. Também estamos em estágio avançado para abrir leitos no Perpétuo Socorro, em Garanhuns. E a estrutura do Hospital de Campanha ela foi finalizada, e nós estamos iniciando a equipagem da estrutura. Mas no próprio Mestre Vitalino está prevista a abertura de mais 20 leitos de UTI, hoje são 40 leitos de UTI, no Hospital Mestre Vitalino, dedicados à Covid-19. Nós temos mais 10 leitos para serem abertos até a próxima segunda-feira, e ainda há previsão de outros 10 leitos na medida em que chegarem novos respiradores, que nós estamos aguardando para a próxima semana. Então, só no Hospital Mestre Vitalino nós vamos ter 60 leitos de UTI à disposição da população lá de Caruaru. Então, a gente reforça que nas UPAs nós prestamos toda a assistência necessária, inclusive com respiradores que estão à disposição dos pacientes para aguardar suporte,
por vezes a gravidade dos quadros não permite ou não dá tempo que o paciente consiga chegar à UTI, mas todo um esforço é feito para que a gente possa salvaguardar e garantir assistência enquanto se aguarda, como parece ser o caso, um leito de UTI. Mas hoje, cada vez mais, tanto o esforço pela abertura de leitos quanto a redução da incidência de casos graves tem feito com que isso possa estar sob um maior controle na assistência à saúde e uma menor pressão sobre o sistema de saúde. Mas o nosso compromisso é continuar abrindo leitos de UTI, né, de forma contínua, tanto aqui na capital, tem um esforço que ainda será feito pela Prefeitura do Recife, ainda será feito pelo Governo do Estado, aqui na metropolitana, e tem um grande esforço previsto para todo o interior do Estado, para os próximos dias, que será feito pelo Governo do Estado. Encerramos então mais uma coletiva online do Governo de Pernambuco. A entrevista completa vai estar disponível no YouTube oficial do Governo. Boa noite.